Mano. Vai ser difícil, hein? Vai ficar idosinho, eu vou amar, eu amo idoso. Vocês vão ficar idosos junto comigo, né? Se bobear, né, velho? Novo jogo! Hotel Santa Dinfna. Santa Dinfna? Sei lá. Caraca, parece que tá alto ainda. Minha cabeça. Olha, dublado. O que fizeram comigo? O que fizeram aqui? É malditos. Eles reviraram tudo aqui. É dublado. Pera aí que eu tenho que... Mano, eu odeio jogo que não tem mouse. Não odeio assim, mas tipo, me incomoda muito não ter mouse. Gaze. Item adicionado ao inventário. Foi adicionado um item a seu inventário. Tisli. Quem é? Só faltava isso mesmo. Equipamento de metal. L. 9. 9, 1. Ou 6. 3? Um, nove, três, um, três, nove. Ai, barata. Não abre de jeito nenhum. Quem tá batendo? Ah, que susto, maluco. Tá maluco, maluco. Q e E. Alternate, use as teclas Q e E, respectivamente, para avançar. Slot de item. Descrição. Ok. Mochila. É algum tipo de brincadeira? Isso aqui não é um olho mágico? Ah. Se calendário. Apaga as luzes aí. Não, eu tá apagado. A sanidade de um louco. E lá louco tem sanidade? Meia-noite dois. E-mail de Stephanie. Stephanie, boa tarde, Stephanie. Meu nome é Roberto. Ah, tá. Não, pera. Meu nome é Roberto. Eu sou um jornalista recém-formado. Me interessei muito pela sua proposta. Acredito que seja uma grande oportunidade para desenvolver uma matéria e, quem sabe, alavancar meu nome no jornalismo investigativo. Me passe mais detalhes sobre lugares e acontecimentos. Assim posso já começar a esboçar algo. Fico no aguardo. Alô? Demonstrado interesse em contar essa história. Acho melhor conversarmos por telefone. Assim posso te passar todas as informações. Meu número é 49555531-4159. Espero sua ligação, Stephanie. Onde você está? Já faz uma semana que estou nesse fim do mundo e nada acontece. Essa cidade é uma perda de tempo. Vou arrumar minhas malas e amanhã volto para São Paulo. O Roberto voltou para São Paulo. Ou será que não? Thank you.
Opa, 1, 3, 9. Mano, cheio de gaveta aqui. Os paradoxos em minhas vidas. Pra que eles trancaram o banheiro? Deve ter alguma chave em algum lugar, né? Cara. Opa, 1, 3, 9. Não? 1, 9, 3. 9, 1, 3. 9, 3, 1. Ixi. Usado para salvar seu progresso. Relógio de bolso, tá? Salvar progresso. Olá, Roberto. Antes de mais nada, peço desculpas por não me apresentar neste momento. Você não acreditaria em quem sou. Muito menos confiaria em mim agora. Mesmo assim, saiba que estou aqui para ajudá-lo nessa jornada. O que você irá passar neste hotel não será fácil, mas tenho certeza que você chegará ao seu destino. Criei algo que irá te ajudar nesse processo. O relógio que acompanha este envelope possui algumas propriedades das quais muitos diriam ser sobrenaturais. Ele permite que você crie um ponto no tempo onde tudo o que foi feito estará a salvo. Novamente, desculpe por não me apresentar. Eu te conheço muito bem, mas sei que você ainda não me conheceu. E na hora certa me conhecerá com amor e... com amor e... Os Vários Mundos, volume 3. Quem que é, hein? Quem que é E? É, mano. Ah, pode ter alguma informação aqui, né? Ó, aqui, ó, os da esquerda é 613. É tudo branco e tá riscado. Deixa eu ver. Seis, um, três. Não é. Cara, que difícil, hein? Aham. Parece que é umas engrenagens aqui. Então, ó. 913. Deixa eu ver. 913. Opa. Abriu. Era óbvio, né? 913. Eu, hein? Nossa! Importante lembrar.
Uma câmera fotográfica, uma lente, 6 camisetas, 4 calças, 5 cuecas, 6 pares de meias, 1 tênis. Senha do cofre, 37251. Encontrar Stephanie não sabe. 37251. 37251. 37251. Ótimo. Tá, tá. Progredimo, mais mochila, mais um slot. Lente da câmera, nice. Nossa, mano, e essa privada aqui, velho? Quem que cagou aqui, mano? Maluco? Isso aqui, mano? Isso aqui? Não, pra isso, pra uma privada chegar nesse estado... Tem que ser tipo eu depois que comi 3 pudim seguido, mano. Você tá maluco? Olha isso aqui, que nojeira. Ai, o que aconteceu? O fim está próximo. Quadro de uma santa. Mas que... é essa? Tá maluco? Esse jogo é brasileiro, é brasileiro. Já acabou? Ah, tá. Olha lá, ficou umas pegadas aqui, ó. É uma criança... Era uma criança ali. A porta abriu, a porta abriu. Ó. Hotel 611. Onde é que eu tô? 611. Eu tava no 410. Pra abrir aqui eu preciso de uma chave. 608. O que que é isso aqui? Um sinal? M. Eu vi a bateria ali atrás.
Olha lá, ó. É a pilha. Uma pilha AA. Ah. Cara, que difícil. Boa tarde, Jô Soares. Tudo bem? Oito, cinco, três, dois, um. Fibonacci, 8, 5, 3, 2, 1. Oito, cinco, três, dois, um. Ah, talvez não seja. É uma senha de 3 dígitos. Ctrl para baixar. Olha o leão do Tarkov aqui. Não é o leãozinho do Tarkov, ó? Eu tenho a chave, ó. Cheguei em agora em casa e já abri a melhor live do mundo. Chat, estamos jogando Fobia. Ah, mas esse jogo aqui nem dá... Opa! Nem dá medo esse jogo, mano. Chave da gaveta no corredor. Vou voltar lá. Chave da gaveta. Para quem chegar aqui, deixe a chave da porta do quarto 666 dentro da gaveta no fim do corredor. Para ter janela, é possível alcançar as escadas saindo por este quarto. Deixei a chave na gaveta dentro delas e caixas com senha, mas não sei abri-las. Essas criaturas não possuem muita força. Não acredito que consiga derrubar uma porta. E não possuem muito raciocínio lógico aparente. Por isso, deixei a chave deste quarto naquela gaveta para que não consigam de alguma forma usá-la. Espero que com isso eu consiga sobreviver um tempo a mais, até a ajuda chegar. Ok, chave da gaveta. Criaturas? Que criaturas? Eu tô ferido, mano. Não. Esfaradapo, inventário cheio. Você não possui espaço suficiente no inventário. Tente descartar itens não primordiais, combiná-los, usá-los ou encontre mochilas para aumentar sua capacidade. Ok. Tá, então deixa eu voltar lá no fundo. Tá maluco, criança? E eu vou abrir a gaveta, né? Não é apenas uma câmera. Opa, 6721. Meia, sete, dois, um. Nossa, chat. Caraca, sou pro player demais, irmão. Utilização das pilhas. Informação importante. Enquanto estivermos presos nesse hotel, algumas coisas não são de extrema importância. E eu descobri isso da pior maneira. Dentre as mais importantes estão as pilhas. Pilhas podem ser combinadas com equipamentos eletrônicos que sejam compatíveis. Esse é aquele jogo brasileiro? É aquele jogo brasileiro. As pilhas têm pouca carga, mas podem ser usadas mais do que uma por vez.
fazendo com que a carga do aparelho fique maior, o que faz sua duração de funcionamento ser maior também. Por isso, sempre que você quiser que seu aparelho tenha uma porcentagem maior de carga, você pode combinar mais algumas pilhas a este aparelho, e certamente ele durará mais tempo em funcionamento. Quanto mais, melhor. Nossa. ...82% já, tá bom. Chave do quarto 666. Um tapa na sua orelha. Oh, dá pra correr. Quem fechou as gavetas? Foi eu? Pode ser que sim. Ok, invita... Opa, peraí, gente. Pra que serve? Álcool pequeno, uso... Não entendi muito bem. Os bichos me machucam? Gás. Esfaradrapo. A medicina na Idade Média. Porta-canetas. Tá. Uma porta aqui. Chat, vou levar um susto agora. Você tá maluco, Bruno? Não faz isso, cara. Quer dizer, faz isso. Nossa, obrigado pelo sub, valeu demais. Que isso, velho. Obrigado, Bruno, valeu pelo sub. Obrigado de coração, viu? Não tem espaço ainda, mano. Preciso achar o quarto 606 logo. Agora tem espaço. Esfaladrapo. Eu vou pegar o outro esfaladrapo lá. Que aí eu não preciso voltar, né? Mas essa imagem embaçada me incomoda um pouco, me deixa um pouco, né? A porta carinho. Parece que eu tô, sei lá, mano, com a visão um pouco embaçada mesmo, sabe? Igual na vida real. É aqui que eu morro agora, do coração? Será que dá pra combinar isso? Não dá. Eu tô com medo, chat. Nossa, sorte que eu parei bem na hora. Mapas do hotel. Quanto mais tempo ficamos aqui dentro, mais perdido ficamos. É como se as coisas mudassem de lugar. Para todos os sobreviventes que estiverem presos aqui, anotei em todos os painéis de localização distribuídos pelos corredores, indicando os locais bloqueados ou desvio que fizemos. Sempre que sentir perdido, vá até um desses quadros. Eu estou aqui. Eu tenho que... Tá. 13 trilhas, Santa Catarina, Brasil. Alguém é de 13 trilhas aí, mano?
Mas... o que é isso? O que tá acontecendo aqui? Ei! Senhor! Senhora! Senhora, volta aqui, senhora! Que isso? Ai, gente, que aconteceu aqui? Senhora! Que isso, cara? Tá maluco? Ah, precisa de alguma coisa pra cortar a grade ali. Comunicado, elevador quebrado. Senhores hospedes, um circuito no painel do elevador está com defeito e logo será adquirido para a realização da manutenção. O problema está no painel externo do sexto andar e o elevador encontra-se travado neste andar. O eletricista predial já está em nosso hotel e o problema será sanado em breve. Por favor, utilize a escadaria até que a manutenção do elevador seja concluída. Pedimos desculpas pelo inconveniente. Direção do hotel. Eu nem sei porque eu tô vindo até o fundo aqui, mano. Vendo um crossfiteiro. Pera aí, deixa eu... Ainda bem que esse jogo não tem jump scare. Mexeu, hein? Nunca abra este quarto. Achando que eu... Ah, maluco, Cacilda! Você tá maluco? Tem uma criança lá, ó. Caracas, bitch! Isso não se faz, véi. Ixi, qual que era a senha mesmo, chat? Gás, bateria. Senha do painel, 67352. Consegui cavar com segurança antes dele morrer. E me disse que a senha do painel eletrônico era 67352. Ainda preciso de um cartão de acesso para poder digitar a senha. Preciso encontrar... Talvez eu encontre uma saída por aqui, já que o elevador parece não ser uma boa opção. Tá, preciso de um cartão de acesso ainda. Bom, vou ter que descer as escadas, né? Tinha alguém ali, mano, eu lembro. Lembre-se de salvar o seu progresso. O jogo não salva automaticamente. Como que salva o progresso, gente? Como que salva o progresso? Tem que conectar num relógio. 7 igual G.
Vocês viram o relógio em algum lugar? Aqui, um relógio. Eu sei onde tem um relógio. Eu sei onde tem um relógio. Lá no quarto do fim lá, mano. No primeiro lá, quarto. Tá, salvei o progresso. Vamos descer as escadas. Vambora, família. Escadaria. Aqui não tem nenhuma anotação, né? 13 trilhas, Santa Catarina. Essa cidade existe de verdade, mano? Alguém é de Santa Catarina? Cartão de acesso vermelho. Informação sobre os cartões de acesso. Insira o cartão de segurança para a digitação de justiça sempre que a porta... Calma, tava lendo errado. Existe sim a cidade? Caraca, mano. Cartão de acesso contribui para a segurança dos locais privados do hotel. Insira o cartão de segurança no painel de digitação e digite a senha da porta que deseja acessar. Os cartões foram separados por cores, para que não sejam confundidos no momento de manuseio. Por segurança, não deixe o cartão de acesso junto com a senha. Este cartão de acesso abre a grade da sala central do sexto andar. É o cartão que eu preciso. Mas... eu vou ter que deixar isso aqui... mover. Não, não quero mover. Descartar. Ué. Esta é a Via Láctea. O Cosmo como nunca viu. Como é que eu dropo um item, mano? Quando descarta, ele é jogado fora. Putz, que fita. Olha. Eu não queria abrir essa porta. Opa! Nossa! Fim dos tempos. Isso é Deus punindo a todos desse hotel. Pelas blasfêmias ditas nesse recinto. Logo a polícia chegou e todos nós vamos pagar pelos pecados da sociedade. Eu vou lá em cima, falou. 7-G. Tá maluco? Qual é que é a senha mesmo? Ih! Ih! Gente, qual é aquela senha? Qual que era a senha mesmo? Onde é que eu vejo? Ih! Senha 67352. Anota aí, chat. 67352.
352-67-352. Ai, que susto, cara. Tá maluco. Meu relógio de bolso, mano. Caraca, velho. Deixa eu salvar aqui. Menina fantasma. Não sabemos quem é essa menina, nem de onde veio. Só sabemos o quão difícil é passar os dias esperando ela aparecer a qualquer momento. O Clóvis do 611 notou algumas coisas. Quando ela aparece repentinamente e some, nada acontece. Porém, quando ela fica por muito tempo, é como se conseguisse sugar as luzes. Não a eletricidade, mas a luz mesmo. Um outro padrão que quem notou foi o doutor do 608... É que assim que ela suga essa luz, permanece entre a gente por 2 minutos. Depois some como se nunca tivesse estado aqui. Algo que não foi difícil perceber foi que ela libera algum tipo de energia ou radiação que é prejudicial para nós. Todos aqui nós já ferimos com a sua presença. Se você a ver, apenas corra. Corra, pois sua vida depende disso. Gente, eu acho que vai ter alguém atrás de mim, mano. Uf. Tá, não tinha ninguém atrás de mim, mano. Ela sugou energia. Tinha alguma coisa aqui, né? Eu nem olhei esse quarto todo, mano. Eu tô maluco. Ó, aqui é o quarto azul, ó. Mas essa cerca, ela foi estourada. É porque o cabelo do Fal tá caindo. Aí a gente manda pra ele não ficar careca. Mais do que já está. Já vi essa revista? Preciso do cartão azul, hein? Olha o Sub, careca! Ah, careca é tua avó! Brincadeira, boa coitada tarde, da tua Falzinho. Avó. Biel Main PMM, obrigado pelos Prime, valeu pelos 2 meses apoiando o canal, muito obrigado, boa tarde, como é que você tá? Feliz ano novo, viu? Muito saúde, paz, alegria. Eita, abriu. Eu não sou careca. Amor, fala pra ele que eu não sou careca. Só um pouquinho. Meu zap zapou. Meu zap zapou. Cara, tá difícil, hein?
Tá, ah, tem um bagulho pra puxar ali. Tem um... Eu preciso de cartão azul aqui e um negócio de puxar. Acho que é lá em cima mesmo, hein, chat? Tá. É lá em cima mesmo. É aqui mesmo. Que estranho. O hotel parece sem energia. Mas aqui, no meu quarto, ainda tem luz. Você é careca! Você sabe que eu não gosto de homem careca. Eu falei pra você que eu não gostava de homem careca. Por que você fez isso comigo 6 meses? Qual que era a senha? 37? Qual que era a senha, chat? 37? Ah, é meia... É 67352. E... Não é. Ué. Senha do painel. 67... Ah, cada lugar tem uma senha. Que zica aí. Mas a mochila tá crescendo. Vamos lá, né? A mochila tá crescendo. Os vários mundos. Como é a voz de Deus? Já passou 30 minutos, hein, mano? Nossa, já passou tudo isso. O tempo é real? O tempo é real no jogo? Mensagem ao futuro. Destinada a... Nessa data, nosso caçador deve ter conhecido Scavar do Subsolo e com ele alguns outros de modificação. Esta é uma consequência esperada, porém não previsível, e com possíveis níveis de aleatoriedade por ter vidas em questão. O evento representa uma porcentagem grande de ocorrer, presente em pelo menos metade das outras alternativas observadas e testadas. Sendo assim, o caçador e os que estão em modificação podem se tornar uma variável, alterando a continuidade do progresso linear que buscamos. Caso isso aconteça, será preciso uma intervenção, mas sem alteração das linhas principais. Portanto, é aconselhável estar com os dois braceletes ativos. Lembre-se, se as variáveis saírem do controle, eu irei intervir. E, como esperado, acontecerá uma substituição controlada. Mas não se preocupe e saiba que o bem maior prevalecerá e a vida pura existirá por causa do seu trabalho até aqui. Christopher, 1943. Somos únicos ou somos vaidosos? Olha, vai eu não sei. Idosos, eu sei. Oh. Documento importante. Caro administrador, saiba que você terá apoio para escapar em caso de qualquer falha. Você será recompensado por sua devoção e viverá num mundo melhor a partir de agora. Você foi treinado para saber qual caminho percorrer, porém não é obrigatório decorar todas as combinações. Para se lembrar do código da caixa dentro deste armário, lembre-se, 6 igual a F. Pelo seu treinamento, eu sei que essa informação é o bastante para você. Mas, caso ainda não se lembre, um dos nossos seguidores marcará na descida para o quinto andar algo que esclarecerá mais as coisas. Abaixo, segue os dados para a conversão. A, B, C, D, E, F, G. G é 7, né? Então, A é 1, 6, 4. 164. Ah. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Tá, eu já entendi.
Opa, tem um número aqui, chat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Qual que era a senha mesmo? AFD. AFD. Oi, gente, seria... aqui é a Rapalzinha. Não deixa de dar like no vídeo, tá? O sub com Prime R$9,90. E... é isso, tá? É nóis. Valeu. Tchauzinho. AFD é A é igual a 1, 6, 4. H 71 H é o quê? H A, B, C, D, E, F, G. H é 8. 1, 6, 4, 8, 7, 1. 1, 6, 4, 8, 7, 1. 1. Pera. 1, 6, 4, 8, 7, 1. Erro. Tá, talvez não tenha nada a ver. Tinha um bagulho aqui. Oh. Haste articulada. Ué, ele usa dois espaços esse negócio? Cara, não tem explicação, não. Como é que eu vou pegar a haste lá? Como que eu vou pegar a haste, mano? Calma, 6, 7. Pera. AFD. 1, 6, 4. HGA. 8, 7, 1. Ah, leleque. Chave do baú. Que baú? Baú? É aqui em cima? Eu corto o teu nariz, viu? Baú? Que baú? Baú? Mano, eu queria dropar item. Como é que dropa item, mano? Eu não queria descartar o item. Ah, esse aqui, se bem que esse aqui a gente já usou, né? Já descobriu ele. Descartar.
É, descartou, ele some, né, mano? Podia, tipo, sei lá, tá ligado? Pay, pay, pow, pow. Não sumir, né? Tem a corrente aqui pra cortar, né? Tem a corrente pra cortar. Deixa eu pegar esse alicate e vou cortar a corrente. Inventário cheio. Quanto espaço coisa no bagulho eu preciso pra coisar no Jagrotango? Ué, não entendi. Ah, vou descartar as gases. Vamos ver se que rola. Ué. Cara, eu vou ter que usar essa chave. Eu vou ter que usar essa chave, mano. Era lá no quarto onde eu nasci? O baúzinho? Tinha um baúzinho lá, né? Aí é fogo, né? Ai. Desligue. Onde é que era o baúzinho mesmo? Tinha um cadeado, lembra que tinha um cadeado, mano? Putz, onde é que tava mesmo? Era lá embaixo? Ou era no banheiro? Parece que você se machucou. Não, tá 55% ainda. Era no banheiro? Será? Ó, tem esse paradapo aqui, mas eu nem vou pegar. Tinha um quarto que tinha um baú e tinha um cadeado. Eu só não lembro onde era, mas vamos descobrir já já. Verificando os quartos? É, vou ter que verificar. Algum lugar tinha um baú. Não, deixa eu ter... Mano, deixa eu só testar o negócio aqui. Tinha um baú. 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 Ah. Pera, eu peguei o alicate. Dá pra cortar com a lente. Cadê o coelho? Eu acho que era o quartinho que salva o jogo.
Deixa eu só... Ai! Ai, eu não consigo correr! Eu não consigo! Mamãe! Mamãe, eu não sei onde eu tô, mamãe! Alguém me ajuda! Eu tô preso! Eu não sei onde eu tô! Eu não sei onde eu tô! Senhora, 10% de vida. Morri. Eu tinha perguntado, Cadu. Cara, pior que eu nem sei onde eu salvei, mano. É aqui. Era aqui a chave lá, cara. Tá, mas agora a gente já sabe, né? Então é safe. Cara, tem que literalmente ficar correndo, né, mano? Que estranho. O hotel parece sem energia. Mas aqui no meu quarto ainda tem luz. Que estranho. Ah, eu tenho que pegar a mochila lá, né? Tá, eu não vou pegar a chave. Eu vou pegar o alicate. Eu devia ter entrado no quarto. Eu fui descer lá, ver a... Ué, a mochila tá aqui. Aí sim. Eu não vou pegar a lanterna dessa vez, mano. Sem zoar, não vou pegar a lanterna mesmo. Mover pra cá. Não, vou mover pra... Vou mover pra cá. Tem que usar a câmera. Isso aqui eu posso descartar. Tá. Esse aqui eu já peguei. Que é uma chave. O que tá escrito ali? Os segredos permanecem escondidos. Ah, eu vou subir ali, ó. Por algum motivo eu vou subir aqui. A menina, ela vem atrás da gente, né? Depois eu abro lá, vai pegar o alicate, né? Tá. Não, só foi uma aparição simples essa. Aí, escada articulada. Ai, que susto! Olha eu ali! Ah, nice! Mais mochila, nice!
álcool pequeno. Nice. Nice. Chave da grade. Eu já vou salvar. Eu já vou salvar, tá ligado? Pra não perder esse progresso. Nice. Tá, essa é a chave da grade lá, né? Bom, agora vem a parte hardcore, chat. Qual que era a senha mesmo? Era 6455-5453. Ok. Era 1-6-4-8-7-1. Nossa, sou bom de memória, hein, mano? Ó. Eu tenho que abrir isso aqui para eu poder fugir quando a menininha aparecer lá. Ixi. Aí é complicado, né? Que aí eu fico dando volta, entendeu? Eu fico dando as voltas assim, ó, e aí eu fico fugindo. Eu não tô mudando. Cara, eu só não entendi até agora como é que faz meio que para recuperar a vida mesmo. Vai aparecer. Então, eu tentei usar a bandagem, eu não consegui. Ó, bandagem. Usar. Álcool. Usar. Bandagem, usar, nada. Bom, a gente... Ah, o cadeado aqui, né? Colecionador. Circuito eletrônico. Oh, circuito eletrônico do elevador? Armazenar. Oh. O que eu não sei ainda, eu armazeno. Tá, é aqui. Opa, senha das salas da coluna B. Falta mudado, o que que eu fiz? Falei palavrãozinho. O que que eu falei? Nossa, gente, eu tô falando palavrão, nem sei, mas... Tá saindo natural já, que horror!
Boa tarde, José. Como você foi promovido a diretor da segurança da coluna B, vamos listar aqui todas as senhas das salas centrais que correspondem à coluna B, que agora é de sua responsabilidade. Bem como sabe, além das senhas, você precisa dos cartões de acesso. Lembre-se, o acesso a estes locais é restrito. É necessário um nível de acesso A ou B. Poder entrar sempre verifique as documentações dos solicitantes. Seguir as senhas de todas as salas. Aí, ó. Todas as senhas. Salas centrais da coluna B. E é o cartão vermelho, será? Ixi, aqui vai dar ruim, chat. Ai, meu Deus. Não use erva verde, é tóxica. Nossa, ele usou. Viram, né, chat? Nada de erva verde, viu? Nada de erva verde, viu, chat? É tóxica. Ai, o bicho vai vir atrás de mim, chat. Livro. Caixa de ferramentas. Parabéns por adquirir sua novíssima caixa de ferramentas com proteção antifurto. Nunca se esqueça de sua senha padrão. 30 direita, 25 esquerda, 10 direita. A zona. Sai fora, mano. Você acha que isso me assusta? Ah, me poupe-me. E disso aqui eu sou bom. O fim está próximo. Conquista alcançada, ascensorista. Eu pensei que seria o fim, mas foi só o começo. Eu pensei que conhecia o medo, até conhecê-la. E o que eu descobri mudou tudo. Um canhão de plasma?
Achei fácil. Acho muito fofo como o Fau lê tudo que aparece na tela. Tá vendo? Insensatez. Obrigado, viu, pelo reconhecimento de que eu sou um leitor nato. Obrigado. Gostou? Ah, podia ter uns jump scare, assim, mais jump scare, tá ligado? O chat não faz parte da tela. Caracas, velho. Claro que faz. Gostei, chat. Tempo gasto. 48 minutos e 50... Não era uma hora e meia? Quem foi que falou que era uma hora e meia aí a demo? Eu levei só... Mano, eu fiz speedrun? Eu sou speedrunner. Achei que faltou um pouco de terror. Cara... Tempo gasto, tá. Documentos encontrados, 70%. Mochilas encontradas, 85%. Itens coletados, 53%. Secundários resolvidos. Eu não resolvi coisas secundárias, né, que tinha no jogo. Eu nem sei o que faltou resolver. O que que eu não fiz, gente? O que que eu não fiz do jogo? O que que eu não fiz? Eu... Não, 70% dos documentos... Ah! Aquela salinha do cartão vermelho. Eu não abri, né? Aquela cela lá que eu não sabia a senha, lembra? Aí eu peguei o bagulho de senhas de todas as alas e não abri, né? Então tinha duas salas que eu não abri. A do cartão vermelho lá eu não abri, certo? O que que tem naquela do cartão vermelho lá? O que tem naquela do cartão vermelho? Não, mas essa é a demo do jogo, né? Também, né? Tá querendo o quê, né, Fal? Tá querendo o quê, né? Mas essa é a demo. Oh, na real, assim, gostei. Gostei, assim. Eu achei que faltou um pouco de terror, de jump scare. Eu não senti medo, sabe? Tipo, não foi um bagulho assim, você fala, caraca. O único momento que me deu medo foi... Quando o bicho apareceu lá e começou a correr atrás de mim. Só que... Eu achei meio memes, mano. Ficou tudo escuro, não enxergava nada. Até eu me ligar que tinha que usar a câmera. Demorei um pouco, né? Pra perceber isso. Que tinha que, tipo, ativar a câmera... Ultra High Laser, né? É. Foi ali que deu, tipo, medo. Eu saí correndo e tal. Mas eu fiquei meio preso, né? Não tinha o que fazer, mano. Mas, bom, mas não foi ruim não, mano. Eu curti o jogo. Curti. E agora? GG.